agora, na parte da manhã, a gente vai ter uma fala de pessoas dos movimentos sociais que vão falar um pouco sobre a expectativa deles com relação ao Instituto, ao IPDMS, e sobre a experiência que elas já tiveram com ou como pesquisadoras. Então, agora, na parte da manhã, vai falar a Eleutéria, da Organização de Mulheres Trabalhadoras, CAMTRA, o Carlos Tucano, cacique da aldeia Maracanã, ali, o João Ricardo, da Associação de Moradores, de Vigário Geral, e o Joviano, das Brigadas Populares de Minas Gerais. Eu vim aqui para... Me convidou a Miriam, eu fiquei por e-mail, essas coisas. Eu não sabia direito o que, que eu vinha fazer aqui, por isso eu vou falar o que eu falaria se eu estivesse em outro lugar com as mulheres. Pode ser assim? Então, vamos sentir à vontade. Primeiro é o seguinte, eu não acredito no Estado, mas eu vou falar o que eu faço é dentro da melhoria dentro desse Estado, certo? Então, por enquanto, é nele que nós temos que aprofundar tudo o que for possível. Não acredito, porque eu comecei a militar com 15 anos de idade. Mas eu também não tinha a menor ideia do que eu estava fazendo. Eu sou cearense, saí de Fortaleza com 30 e poucos anos, exatamente para poder criar minha filha, que hoje também é advogada e é militante do movimento de mulheres. Porque não conseguia trabalho, porque quando você é militante, pelo menos em determinada época, você fica muito marcado e a cidade é pequena e as portas não te davam lugar, trabalho, mesmo sendo professora. Terminei lá o curso de História, às duras penas, porque a gente, na década, final de 79, 80, ainda assim a gente estudava pouco, porque a gente tinha que militar muito, inclusive para garantir que a gente possa estar aqui hoje. A Universidade Federal do Ceará, de onde eu fiz o meu curso de História, algumas vezes foi metralhada. A gente fazendo festa para arrecadar algum dinheiro. Tinha um lugar chamado Larcel, que virou um inferno, numa festa. Na verdade, a festa era para discutir política, mas era uma festa para dançar forró e tudo, que era o jeito de alguns jovens se reunir. Então, mas vocês sabem que as mulheres entram na luta de forma diferente. Porque as mulheres, por que eu acredito na transformação da sociedade pela uma maneira que as mulheres têm? Porque a gente não tem condição de ir para a luta sozinha. Ou porque ou você ganha as pessoas que estão na tua família, ali em volta, ou você não consegue. E para quem é mãe, se você não levar teus filhos ou filha para a luta, tu está ferrada, tu vai ter que abandonar mesmo. Alguém vai tomar conta. Então, o tempo todo, a gente tem que puxar outra pessoa para ganhar, nem que seja para ficar em casa enquanto você está aqui. Eu, quando eu chegar em casa, eu vou limpar a casa, está horrível lá, um monte de roupa para lavar. Eu disse, eu vou, eu não vou, eu fico em casa, mas eu venci e vim para cá. Então, acho que para a gente compreender um pouco, porque ainda há que ter uma especificidade da luta das mulheres, é porque a gente tem que compreender que a sociedade... ontem eu escutei essa conversa. Um país que já colocou 40... Foi capaz de colocar 40 milhões de pessoas, tirar da linha da pobreza máxima, não sei se ele vai ser capaz de eliminar a desigualdade e a profunda desigualdade que tem, infelizmente, ainda... que perpetua, né, entre homens e mulheres. E aí a gente pode entrar em milhares de conversas, nós podemos dizer que você é feminista, então isso é muito ruim, porque a luta é só das mulheres, a luta tem que ser, vocês têm que resgatar os homens. Eu vou colocar aqui uma provocação. Quando eu mudo de lugar, a outra pessoa que está do meu lado, ela vai ter que se recompor. Se eu sou submissa e se eu consigo lutar contra aquela submissão, quem está do meu lado, seja um companheiro homem ou uma companheira mulher, vai ter que mudar a sua posição. Então, é muito... Quando a gente entra na questão de gênero, por exemplo,
se a gente pensar assim, os trabalhadores, não, os alunos, o professor, de categorias majoritariamente, muitas vezes 90% de mulheres, e aí a gente vai discutir com o companheiro, que ele está escrevendo só, está representando os homens, ele diz, mas isso é uma besteira de vocês, isso é uma grande besteira. Logicamente que quem está no lugar de visibilidade não consegue perceber de quem não está visível. Então, é nosso papel mostrar esta visibilidade. Não é porque dá mais trabalho para escrever, não é porque agora, então vou botar aquele arroba. Não é arroba, nós somos homens e mulheres, pelo menos por enquanto. Tem, pelo menos por enquanto, porque já tem teorias aí, a teoria Que, que já trabalha com outras coisas. Mas até então, nós estamos trabalhando com esses dois seres sociais. Nem estou falando de biologicamente. Seres sociais são constituídos em determinada época da nossa sociedade contemporânea. E vai levar muitos anos para que todos nós sejamos só seres humanos. Certo? Vai levar muito. Eu acho que 100 anos atrás, porque se a gente for pensar que há 50 anos nós ainda tínhamos que ter autorização ou do pai ou do companheiro para fazer algumas coisas aí na vida, nós temos que pensar que nós estamos há 50 anos, é muito pouco tempo de história e de mudança e transformação. Como eu... só para... Não sei se tem curiosidade, eu comecei a militar no MR8, naquele grupo lá, armado, fez revolução, taranã, taranã. Eu fiquei tão viciada em militância que eu saí do MR8 três vezes, mesmo já questionando tudo, e eu não conseguia viver fora do coletivo. Porém, eu fui rompendo com algumas amarras, que hoje eu não consigo mais estar num partido, embora apoie várias pessoas, mas eu não consigo dar tantos traumas. Eu levei, eu acho que quase 30 anos para perceber que partido, de fato, meu professor de História Antiga tinha razão. É só uma parte, não é o todo. E eu briguei tanto com ele, que ele estava errado, que ele não queria fazer a revolução. E aí... Há 15 anos atrás, quando eu vim morar no Rio, eu saí de Fortaleza, dei aula na Fundação Educacional do Distrito Federal, Ceilândia, Gama, tudo que é lugar pobre, eu já dei aula. Assim, de muita tensão social. E aí vim morar no Rio de Janeiro, para morar com um companheiro também, militante do MR8. E aqui foi, de fato, onde eu rompi. Eu consegui ir rompendo e rompendo, porque aqui só eu consegui o trabalho. E o meu companheiro era militante. Pô, mas há 15 anos atrás, há 20 anos atrás, eu já não aguentava mais, porque eu demorei muito a ter algum trabalho. Eu tinha um trabalho, mas era o tempo todo focado na militância. Então, o trabalho não era uma coisa para ganhar o dinheiro, não era uma coisa para nós muito importante. Para sustentar a família, tinha que militar, largava as coisas. Então, eu não aguentava mais essa vida o tempo todo assim. Porém, eu caí de novo, fui de novo para a militância. E aqui no Rio de Janeiro foi que, de fato, eu consegui perceber a grande dificuldade que as mulheres tinham na hora que ela quer trabalhar e buscar as políticas públicas. Porque você trabalha... você vai ter que deixar suas filhas em algum lugar. Quando eu saí de Fortaleza, eu tinha uma. Aqui no Rio, eu já tenho mais duas. Então, eram três meninas. Três meninas, e eu ficava com elas para cima e para baixo para ir trabalhar. E, em alguns lugares, escola particular. Não aceito levar filha e deixar lá no cantinho, não. E nem a escola pública. O primeiro dia, a diretora acha bom, bonitinho, sei lá o quê. Mas, depois, você vai ter que dar um jeito com aquela filha. Então, a Casa da Mulher Trabalhadora... Ela nasce há 15 anos atrás, na verdade, eu só pensei numa ideia em que as mulheres pudessem se juntar, a partir da minha pessoa, e a gente pudesse, pelo menos, lutar por creche. Essa foi o primeiro pensamento. A questão é que a gente inicia algo e não tem ideia do que aquilo pode se transformar. Hoje, quando eu chego na Cantre, eu digo assim, nossa... Realmente, foram 15 anos, é uma longa caminhada. Então, a ideia de casa da mulher é mais no sentido da proteção, esse acolher.
esse acolhimento. Mas, na verdade, o caso da mulher trabalhadora é uma provocação de que todas as mulheres são trabalhadoras. Porque aí a gente entra no conceito do que é o trabalho. Porque o que é valorizado, o que é de fato o trabalho, o que compõe o produto interno bruto. Olha, se todo o trabalho das mulheres fossem computados, e eu acho que isso tem que entrar nas pesquisas, esse trabalho que faz com que a mulher... Tu vai me dizendo o tempo, tá? Falta sim? Vou resumir do resumir. Esse trabalho que faz com que a empresa não dê alimentação, que faz com que a empresa não coloque a creche, que faz com que o Estado não cumpra o seu papel a que ele veio. E aí, quem assume esta outra parte são as mulheres, principalmente as mulheres da classe trabalhadora. Então, é lavar, passar, cozinhar, levar as crianças para a escola, trazer, pegar um bico naquele período, pegar uma faxina, passar uma roupa. Essas são as principais atividades, principalmente das mulheres que não têm a escolaridade ou que nunca trabalhou fora, ou que trabalha o tempo inteiro, mas quando na escola a professora pergunta, ou o professor, profissões, o que sua mãe faz? Nada, minha mãe é dona de casa. Então, isso é uma provocação com esse nome, caso da mulher trabalhadora. Resumidamente, porque eu trouxe aqui nossa revista de 15 anos. Olha, nós somos bastante duras, tá? Mas quando a gente faz o material, a gente aprendeu que joga fora quando o material é ruim. Como a gente tem barraca uma vez por mês lá no Centro Comercial de Saara, e lá nós fizemos uma pesquisa, um documentário que eu apresentei. É lá em Paris, na casa da professora Júlia Faquet, que eu achei parecido a alguém que estava lá. Ela dá aula na Universidade de Paris. Eu levei esse filme, a gente passou em vários lugares. O ano passado passou no Festival Feminista de Paris. Esse ano vai voltar a passar lá em Paris esse documentário. E aí a gente tem essa barraca no Centro Comercial do Saara. No Centro Comercial do Saara trabalha cerca de 6 mil trabalhadoras. Nós já entrevistamos todas as lojas, todas as trabalhadoras. Nós já entramos de loja em loja, já entrevistamos todas. Tudo que vocês possam imaginar de caixa box, de documento, de investigação, nós temos lá. Nós não temos a pessoa, nem tempo, nem dinheiro para mergulhar naquele material que a gente tem para estudar. A quantidade de mulheres que trabalham ali, as condições de vida, onde mora, como faz para sobreviver ganhando, digamos, R$700 agora, que na época, 2008, era R$400 e poucos. Qual é a comissão? Como é que é calculado? A gente já deu aula sobre cálculo. Nós já fizemos de tudo. Nós já fomos para a porta da loja para entregar camisinha para os maridos, os companheiros, porque elas não queriam levar, porque quando chegavam em casa, eles achavam que ela estava traindo, né? E um outro trabalho assim, bem direcionado, a questão da violência contra a mulher. A minha pesquisa aqui na Escola de Governo, monografia, foi uma análise da Lei Maria da Penha, se ela é capaz de dar conta da violência. Aí teria que ser algo bem específico para a gente detalhar. Não é um tratado, mas é umas 40 folhas aí, muito dura de fazer, porque eu devia ter feito logo a monografia no início e não ter voltado para o trabalho. É horrível, horrível estudar e estar trabalhando. E tem um trabalho com compromisso da renovação da militância feminista, que é o nosso núcleo de mulheres jovens, que tem como incumbência de estar o tempo todo na renovação do movimento de mulheres. Por último, não mais importante, eu queria falar que se o país foi capaz de tirar 40 milhões de pessoas da pobreza, ele tem que ser capaz de enfrentar as desigualdades profundas nesse país. Esse Estado vai ter que dar essa resposta. E aí eu vou deixar só a questão das mulheres negras, que é quem está no final da pirâmide. E essa mulher negra é a que se submete aos piores tipos de trabalho. E se falar em termos de salário, é quem está lá no final. Isso, salário é formal, sem falar a quantidade da informalidade, porque são trabalhadoras domésticas, tá? O tempo é curto, a gente teria muita coisa para falar, mas tenho certeza
que quem aqui está vai ter muitas contribuições para dar. E muito obrigada, poderia falar mais, mas é isso. Bem, mais uma vez, bom dia a todos. Bom dia. Advogado da Câmara, Instituto de Pesquisa, Direitos e Movimentos Sociais. Bom, como eu disse no início, na hora da apresentação, eu também sempre fui um curioso. Obrigada. Apesar de ser doutrinado pelos missionários católicos salesianos no Alto Rio Negro, na região do cabeça do cachorro no estado do Amazonas, onde hoje a maioria no país, a maioria onde está concentrado a maior população indígena na município de São Gabriel da Cachoeira, onde a nossa língua oficial é tucano, baniwa e baré, onde o prefeito e o vice-prefeito são indígenas, onde a Câmara Municipal, os parlamentares são constituídos de povos indígenas, e como educadores também são indígenas, a maioria dos contingentes militares e soldados da Amazônia são indígenas, e também eu tive grandes conquistas, decepções, vitórias na nossa história, na construção desse país. Então, desde meus 18 anos a 37 anos, eu lutei pelo meu povo naquela região. Eu não tive tempo de cuidar da minha vida pessoal. Eu sempre estive na linha de frente para cobrar das autoridades competentes do governo federal, estadual, municipal, os nossos direitos, as nossas reivindicações. Então, as primeiras necessidades nossas, apesar de termos até hoje de escala de valores diferentes, como as leis. O índio, na época, desconhecia as leis da cidade. Tinha regras. Ele não tinha presidente da República, mas tinha até os representantes, que são os caciques. Não tinha missionário, mas ele tinha o seu grande pajé, que é o líder espiritual. E assim sucessivamente. Então, a partir do momento que o catolicismo chegou nas mais distantes terras nossas, eles mudaram a nossa visão. Então, como eu nasci e me criei na área de segurança nacional, na linha de fronteira do Brasil com a Colômbia, o governo nos negava de demarcar nossas terras. Por que eles negavam? Dizendo que era de área de segurança nacional e que ele só poderia demarcar as terras no raio de 150 quilômetros. Então, eu comecei essa luta a partir de 1980. Depois de muitas negações, de barreiras que a gente enfrentou, nós conseguimos criar na nossa região os primeiros movimentos indígenas. Criamos a primeira federação em 1987, chamada Federação das Organizações Indígenas do Rio Negro. Em consequência, foi criada a Coordenação das Organizações Indígenas da Bacia Amazônica, com sede em Manaus, com filial em Brasília hoje. Então, nós criamos esse mecanismo, esses órgãos, justamente para criar essa mesa redonda para discutir com o governo o que nós queríamos. Primeiro, demarcação de terras. Saúde, já que estávamos inseridos em escolas. Educação. Mas só que até hoje o governo não cumpriu com o que a gente reivindicou. O dele ele criou, que foram os quartéis que estão lá na Amazônia, que estão intimidando, sempre intimidaram. Eu falei sempre para o meu povo, nós não vamos aceitar os quartéis enquanto ele não cumprir com sua palavra. Para demarcar a terra ele não tinha dinheiro, mas para criar quartéis ele tinha dinheiro. Hoje, na cabeça do cachorro, nós temos mais de 6 mil militares.
Quando as primeiras companhias militares chegaram lá, era, o comandante era um capitão ou major. Hoje é um general. Então isso me criou um constrangimento. Eu disse para o meu povo, não aceitem, porque nós não somos eternos, um dia eu vou embora. Foi o que eu fiz. Só que eu não fui cooptado, porque várias instituições, ONGs, que existem no sul-sudeste, passaram para lá para dizer que estão defendendo os indígenas. Nós temos uma instituição muito poderosa hoje, que está com sede em São Gabriel da Cachoeira. Ela tem um quartel-general, ele faz melhores trabalhos, melhores publicações, e os índios continuam na miséria. Na internet você vê tudo bonitinho. Eu estive visitando em 2009, 2010, estive no ano passado, e eu só vi miséria. Enquanto eu estava buscando outra luta aqui no Rio de Janeiro. Como falei no início, porque quando eu vim para cá, eu justamente também vim para estudar um pouco. Queria conhecer mais. Como é que são esses nossos educadores? Antropólogos, missionários, sociólogos, linguistas, cientistas, escritores. Eu passei aqui no Museu do Índio, aqui na Rua das Palmas, 10 anos. O diretor do Museu do Índio não me valorizou, só fez me utilizar. Eu dei palestra para os melhores estudiosos do mundo, cientistas, museólogos do mundo inteiro, jornalistas, ministros, mas eu não fui valorizado. Então, eu me desmembrei em 2007, mas aqui eu comecei a participar, onde o pessoal do Rio de Janeiro me valorizou, pelo menos, a nível de intelectuais de universidades. Onde eu levei conhecimento aqui na cidade do Rio de Janeiro, a nível fundamental, médico, de universidades, instituições. Na França, eu fui convidado para representar os povos indígenas. Não tinha nenhum índio para falar em nosso nome, mas tinha um ministro falando em nossos nomes. Aí eu disse, eu vou ter que ir. Eu tive que furar a barreira. Contra a vontade do diretor do museu, eu fui para Paris, no ano do Brasil na França. Representei o meu povo, representei a nação indígena brasileira. Foi o que eu disse. Hoje eu não tenho mais receio, não tenho medo de falar a verdade. Por isso que os antropólogos não gostam de mim, porque eles são igual missionários, porque eles só querem ser os donos da verdade, enquanto o índio sempre está na miséria. E o que hoje estamos agora, hoje eu estou enfrentando uma luta muito grande. Vários anos nós planejamos de ocupar aquele espaço onde estamos no Maracanã hoje, há 6 anos. Porque o índio não tem nenhuma referência na cidade do Rio de Janeiro, como São Paulo, Belo Horizonte, Brasília, não tem um espaço específico para ele mostrar o seu trabalho, a sua cultura, a sua tradição, o seu ritual, os seus hábitos. Não tem. Então, quando nós fizemos isso aqui no Rio de Janeiro, hoje estamos há 6 anos, onde criamos o nosso centro cultural indígena, criamos o Instituto Tamoio para poder entrar aí, porque ali era simplesmente o refúgio dos mendigos, moradores de ruas. Então, ocupamos aquele espaço. Com a chegada da Copa do Mundo, estamos sendo pressionados para deixar aquele espaço, porque para que se torne estacionamento, shopping esportivo, centro de imprensa, o que ele quiser. Nós não temos nada. Até agora, o governo federal, estadual, municipal, não mandaram uma pessoa representada. Olha, esse espaço vai ser ocupado agora, nós vamos direcionar a vocês assim. Nós não temos nenhuma proposta concreta. Então é triste para nós, povos indígenas, até hoje sendo massacrados, fisicamente, moralmente, muito mais espiritualmente. Nós não temos nenhum local para mostrar a nossa crença, a nossa religiosidade.
Então, isso me machuca muito, porque... Então, isso que eu venho observando. Então, nós temos discutido a nível nacional, só para lembrar vocês, quais são os nossos, as nossas discussões hoje. A nossa discussão, a pauta foi o seguinte: assistência jurídica e garantia de cumprimento dos direitos indígenas. Maior comprometimento do governo com a demarcação e homologação das terras indígenas, garantindo recursos suficientes no orçamento da União para as indenizações e outros processos necessários para a efetivação desse direito. O Estado brasileiro deve reconhecer que o direito dos povos indígenas à integridade cultural está profundamente relacionado com a proteção, uso e administração dos seus territórios, recursos naturais e meio ambiente. O Estado brasileiro deve garantir as condições necessárias para etnodesenvolvimento, especialmente nas atividades que gerem renda e melhore a qualidade de vida dos povos indígenas, respeitando as especificidades culturais, políticas e ambientais. A lei do interesse dos povos indígenas, em caso de reformulação, deve ser resguardar os seus direitos fundamentais. Já que antes da Constituição de 88 nós éramos tidos tutelados. Porque você sendo tutelado, você é incapaz, deficiente, cego e aleijado. Porque eles queriam manipular como eles quisessem, mas nós pedimos para ele que ele não fizesse isso. Na escola de educação, nós pedimos que houvesse ensino diferenciado, que as nossas línguas pudessem mais ser adequadas em escolas agora, porque durante 30 anos eu estudei só em português. Nunca soube o que é uma camisa na minha língua, nunca soube o que é um papel na minha língua. Então, o que, que meu irmão diz aqui? O que os europeus fizeram aqui foi um genocídio contra nós. No princípio, nós não tínhamos noção do papel, o que se discutia. O Estado brasileiro tinha seus governos, suas estruturas, os indígenas não. Não é isso que se faz do indígena parte da sociedade nacional, mas quando ele se envolve no meio de outras pessoas que não são índios, não é muito ativo assim de participar da discussão. Ele parece que se fecha a outra pessoa, nunca vai saber o que ele quer. Então, se tornou-se um sistema de ser subordinado ou subalterno. Hoje, não, você não deve ter visto esse pessoal falando dos direitos de patente, e aqui eu estou falando das ervas. Então, muitas das vezes, eu não interfiro, eu sempre deixo o pessoal meu falar, para eu poder tirar uma conclusão. Quando eu vou na discussão com o meu povo, eu já vou com minha opinião formada, aí só vou sacramentar o que vai ser dito. Então, mais ou menos isso que eu queria falar para vocês, entendeu? Eu gostaria de falar muito mais, entendeu? Eu gosto de participar. Eu não sou advogado, mas na minha tribo já fui delegado, juiz. Mas eu nunca interferi de dizer assim, eu vou beneficiar ela e prejudicar isso. Porque o chefe tem que estar acima do bem e do mal. Isso que meu pai me ensinou. Um grande líder é para resolver as coisas, não para criar polêmicas. Isso foi o meu papel e está sendo papel fundamental na intermediação agora do prédio, que estamos retomando para mostrar a nossa cultura, a nossa história, como que estamos sendo visto, como que nós estamos sendo tratados hoje pelas instituições do governo. Então, isso que eu queria passar para vocês um pouco, para vocês terem uma noção de como é a vida nossa hoje, na vida nacional, nas regiões e tudo. Anhum, obrigado. Falar um pouco, na verdade, do que não é pesquisa, eu tenho militância. Eu milito desde 79, comecei no movimento sindical e no movimento de bairro, porque sempre morei em Vigário Geral. E lá eu falei para o Luiz, lá é um laboratório, porque lá você tem tudo que você pode imaginar do que a luta de classe nos coloca como elemento de pesquisa, certo? E elemento de enfrentamento. Em Vigário Geral, você tem uma das maiores fábricas com mulheres, a companheira deve inclusive conhecer, que é a do Loren, onde teve o primeiro problema e primeiro enfrentamento contra a revista Íntima.
que na época houve lá aquela luta lá e foi proibida a revista íntima. A Dolorean é uma fábrica internacional de sutiãs e calcinha, roupa íntima feminina. Não, começou na Dolorean, depois passou para a Demilo. A primeira greve foi na Dolorean, em Vigário Geral. E não só isso, tem várias metalúrgicas, onde o sindicato metalúrgico atuou muito, e tinha vários militantes do sindicato metalúrgico e vários militantes também ferroviários. Então, é um bairro que se mexe. E não só isso, há 19 anos atrás nós tivemos uma das maiores chacinas, que foi a chacina de Vigário Geral, onde morreram 19 trabalhadores. E as grandes facções de tráfico também estão situadas lá. O início se deram nesse local. Então, é um local que você tem de tudo. Então, a pesquisa já é viva. Então, para você militar ali, você tem que estar sempre pensando mais. Por exemplo, agora eu estou numa luta nova, que é a questão da medição eletrônica de energia elétrica. A Light resolveu aplicar justamente lá. E lá a gente foi para cima dele. Já tivemos vários enfrentamentos, fechamento da Avenida Brasil, ou seja, várias coisas. O grande problema é que eu acho que a população não entende que isso sempre é luta de classe. O centro do problema da democracia é que eles sempre diluem essa discussão. Por exemplo, a gente pode pegar agora um exemplo de jornal essa semana. Um jovem de classe média foi preso, que vendia droga, era um traficante. Nos jornais, todos eles saíram assim, eu tive o prazer de pesquisar aquilo ali. O título é o seguinte: jovem de classe média é preso por vender drogas. Não, lá em Vigário Geral, quando é preso o traficante, porque ele já está condenado e julgado. A diferença é essa. Por quê? Por que que é assim? Porque existe uma classe. Essa classe tem que sempre denegrir a outra classe para poder continuar mandando, controlando e policiando. Então, a lógica de pensar o direito nessa sociedade, porque o Estado deve existir, senão vira uma zona. Agora, para que serve esse Estado? Essa é a discussão. Para quem ele está a serviço? A companheira falou bem a questão das trabalhadoras. Minha mãe era empregada doméstica, eu vi o sufoco, eu tive que começar a trabalhar com 14 anos para 16, ter um salário melhor, para tirar ela daquela merda. Eu vi minha mãe várias vezes chorando por sacanagem que o patrão fez lá, ela de noite, por acordar, eu vi ela chorando. E sabia que era sacanagem que foi feita lá na casa da madame. Então, isso tudo faz parte dessa luta, que a gente tem que levar sempre em consideração. A gente está lutando com o Estado, que o Estado tem uma classe que controla e que massacra a outra. Por exemplo, eu vim de Vigário para cá, eu fui para um outro bairro para pegar um metrô para cá, o metrô hoje não vai até Botafogo direto. Por quê? Ué, porque os caras de lá vêm trabalhar aqui, por que que precisa metrô direto? Vai fazer a baldeação, porra, entendeu? Não tem ninguém que fale alguma coisa a favor disso. Está errado, porra. O metrô tem que funcionar direto. E pasme, não só isso. O próprio trem, chega 8 horas da noite para descer para lá, não tem mais. Belfor Roxo não tem trem depois de 8 horas. Ninguém fala nada. Então, que direito tem essa população? Nenhum. Essa democracia não existe. É balela. Porque o Estado... Por quê? Por que que ele tira esse trem? Porque pouca gente, ele economiza. Isso aí é capital, tá ganhando. Ah, mas não pode, porque tem pouca gente. Como a barca mesmo, a barca para de funcionar porque tem pouca gente. Mas ela ganha de dia. Ela ganha os outros dias que está super lotado, que ninguém controla. E aí por isso que a briga, a lógica da privatização... Por isso que o Estado dá prejuízo, porque o Estado funcionava direto. Porque o Estado, naquele período, servia a população, mesmo capenga, ele servia a população. Só que quando a lógica da privatização é justamente para isso, para o Estado repassar
para aquele que é o dono do Estado, que é o capital privado, que é a outra classe. Então, tudo está intrinsecamente ligado à luta de classe. A falta do direito, a falta de democracia tem a ver com a luta de classe. É para dar lucro a alguém. A balela, por exemplo, do rombo da Previdência. Ah, porque vai aposentar um montão de gente. Espera aí. As fortunas estão aumentando. E a fortuna vem do trabalho. Quer dizer, só eles podem ter ganho até o final da vida, com as suas fábricas, com seus bancos. O trabalhador, não. Parte desse lucro era para ter colocado para a Previdência, para justamente poder bancar os velhos que vão ficar velhos, que eles dizem que vai ficar velho, vai quebrar a Previdência. Então, é mentira déficit da Previdência. É o Estado continuando trabalhando, mais uma vez, para encher a burra da sociedade que controla a população, a maioria da população. Então, eu acho que, por exemplo, nessa lógica aqui dos estudos, a gente tem que levar sempre em consideração quem é que manda e quem obedece. O direito ele foi criado justamente nesse sentido, para defender os direitos daqueles que não têm direito. Então, se a gente não leva em consideração isso, a gente nunca chega a lugar nenhum. Eu lembro que tinha aqui no Rio de Janeiro, na época do movimento sindical, a JUP, que era uma associação de apoio ao movimento sindical. E, por exemplo, tinha um cara muito interessante, que era do Sul, inclusive, que ele era um advogado, ele ia para o piquete com a gente em bancário. Eu era bancário na época. E o pessoal ficava assim, pô, mas ele não é o advogado? Falei, pois é, mas o advogado tem que aprender a fazer piquete, apanhar aqui da polícia, para entender como é que essa merda funciona. Porque todos os elementos do Estado estavam a favor do lucro do patrão na hora de brigar por salário. Estava a polícia, estava o juiz, estava tudo. E nós lá, só no piquete. Aí o advogado estava lá, os outros bancários não entendiam aquilo. Pô, esse advogado, porra, está aqui fazendo o que com a gente aqui, porra? Ele tem que estar lá no papel, lá, vendo a lei. Não, camaradas, é isso aqui que o advogado tem que fazer. Senão ele não vai entender aqui como é que a gente tira esse pouquinho de dinheiro que a gente tira do banqueiro aqui na hora da greve. Porque não dá para ele ficar naquele emaranhado de livros, senão ele nunca vai entender essa luta. A pesquisa tem que ser focada na própria vivência. É quando pega um ônibus, é quando pega um trânsito lotado. O trânsito existe por quê? Porque todo ano lança um carro novo. A cada ano é 20 mil carros no lançamento. Então, quer dizer, aqueles velhos estão na rua, mas então lançou um mais novo. Aí como é que a gente faz? Para de produzir carro? Não, tem que ter uma regra. Mas essa regra é feita por quem? Por quem tem lucro com isso. Então, se a gente não leva em consideração isso, essa luta de classe, a gente nunca vai entender que essa desigualdade nunca vai acabar. Todos esses crimes vão continuar acontecendo. Tudo isso vai continuar acontecendo. Mesmo que não, ninguém aqui seja de partido, a gente tem que levar em conta sempre a luta de classe. A própria igreja, a Igreja Católica, que o cacique falou, falou, ela tem a sua luta de classe interna, tem seus grupos e tal, e lá, entendeu? Tem essa, na lógica das missas, tem missas diferenciadas, porque aquele setor é progressista e outro é de direita, é conservador. E aí a gente vê ali claramente, não precisa ser muito entendeu? Católico para entender uma homilia diferente da outra. Entendeu? Mas, então, aqui para pegar o finalzinho aqui. Então eu acho que o direito tem que ser levado para se levar em conta, para ajudar o movimento, ele tem que ser um instrumento de luta. Ele tem que ser um instrumento que para a gente poder, por exemplo, ganhar tempo numa luta maior, que é o enfrentamento direto. É uma liminar que se ganha para poder reorganizar o movimento, para dar um respiro, é uma ação com um advogado numa prisão. Tudo isso. Porque quando você tem esse tipo de apoio, a própria população se sente firmeza para fazer mais coisas, para ela avançar. Então,
Então, eu acho que, nesse sentido, esse instituto, a criação dele, tem que levar em conta isso. A luta de classe, a mobilização, e não só isso, a ação direta. Ação direta no movimento. Porque, senão, vai cair na mesma história que eu falei do AJU, daquela instituição que apoiava o movimento sindical, que muitos advogados acabaram ficando ricos e abandonaram isso. Inclusive, outros até viraram juiz, e desembargadores, e estão por aí. É isso. Obrigado. Bom dia, gente. Bom dia, gente. Bom dia. Está animado. Bom, muito bom poder falar depois da intervenção do companheiro aqui, porque dialoga muito com o que queria trazer, né? Apesar de ter sido pego meio de surpresa da composição dessa mesa. Bom, enfim, meu nome é Joviano, sou militante das Brigadas Populares, né? Eu também sou advogado popular. Estamos nesse processo de construção do IPDMS em Minas e, né, participando aqui da regional, tivemos em Goiás Velho e também minha relação com a pesquisa é muito limitada. Eu coordeno um núcleo de direito à cidade dentro do programa Polo Cidadania da UFMG e que tem a perspectiva da pesquisação com atuação, mediação de conflitos dentro de periferias da cidade. Bom, acho que partindo um pouco, né, achei interessante a fala do companheiro, que ele parte primeiro da visão clássica, né, que nós, como bons marxistas ou não, mas que compartilhamos dessa perspectiva do direito como, né, a vontade da classe dominante erigida em leis, mas, apesar disso, reivindicamos, né, a luta por uma liminar que suspenda uma reintegração de posse, que, enfim, reivindicamos a luta dentro desse espaço. Acho que esse é um pressuposto, né, de ir além dessa ortodoxia, dessa visão, não ortodoxia propriamente, mas da visão dogmática, entendendo que, de fato, né, o direito é isso, mas que ele é mais do que isso também. E que ele abre essa perspectiva do ponto de vista da disputa de hegemonia, do ponto de vista da construção de um outro pensamento e de entender que, apesar, né, da perspectiva nossa de negação, né, do Estado como possibilidade, mas, apesar disso, é importante disputar aí dentro e, né, entendendo que ainda o Estado, apesar de tudo, ainda um grande, né, em alguns aspectos, ainda é possível ter conquistas e garantias a partir da luta travada nesse campo. E aí, acredito que o Instituto, ele vem nessa perspectiva, né, e no caso nosso, da advocacia popular, da pesquisa também permitir um elemento fundamental, que é a disputa dos institutos jurídicos, né? Vamos pensar aí o Instituto da Função Social da Propriedade e do ponto de vista até dos próprios movimentos, da atuação, da leitura dos movimentos na sua atuação. Pega um exemplo, a questão da regularização fundiária, né? Bandeira de tantos movimentos urbanos, quando a gente passa a perceber que o próprio Banco Mundial, o BID, defende a regularização fundiária, alguma coisa está errada. Então, é preciso... Qual regularização fundiária nós estamos falando? E só para citar alguns exemplos, né? Agora, também é preciso... Né, e aí, acho que o companheiro tocou nisso, a importância do pesquisador, né, da vinculação do pesquisador com a luta real, né, do povo. E aí, não é por uma questão de romantismo, né? O pesquisador tem que pisar no chão da terra para estar perto do povo... Porque não é uma questão, um basismo, digamos assim. É porque se não tiver com o pé na terra, vai errar. Né? Se não tiver vinculação direta com a luta real, entendendo a dinâmica, as contradições, os fenômenos que estão involucrados ali, né, vai errar. Então, não é porque é bonito, né? Não é porque é bonito dormir de badilona, não é porque é bonito o advogado ser preso, apanhar, não é por isso. Não é por uma questão romântica, é porque é necessário. É necessário ter essa, né, essa vinculação real com as lutas do povo e estar metido ali para poder alcançar formulações, né, mais próximas da realidade, formulações que não levem muitas vezes o movimento, a luta, para caminhos
digamos, equivocados e tudo mais. Então, partindo daí também, né, com relação ao Instituto, acho que a importância do Instituto nesse momento histórico, né, que nós estamos, tem que ver também com a pauta da reforma agrária, né, acho que é fundamental. Hoje, a reforma agrária, né, lamentavelmente, sumiu da universidade, né? O governo não fala, a sociedade civil não fala, a gente não tem uma novela Rei do Gado mais, a gente não tem, não está colocado em pauta. E acho que, né, o Instituto surge nesse contexto também de trazer novamente, né, partindo da universidade, da luta social, mas trazer novamente esse debate do tema da reforma agrária, inclusive dando sua contribuição aos movimentos camponeses, porque hoje, de fato, vivem uma sinuca de bico, né? Processo de reestruturação do campo, que não foi, digamos, apreendido, né, na sua plenitude, né? Nós tivemos uma mudança real. Se antes o inimigo era o latifúndio improdutivo, hoje já surge, né, não hoje, mas cada vez mais forte a figura do agronegócio. Então, isso coloca novos desafios para os movimentos e estão nessa sinuca de bico também por não acompanhar essa compreensão e outros fatores, mas, enfim, com relação, e aí, né, tem muito que ver com da onde eu parto, a importância de construção de uma teoria da luta urbana, coisa que nós não temos, né? A teoria revolucionária sempre privilegiou a luta operária, quando não a luta camponesa, né? E a luta urbana propriamente dita, né? Claro, umbilicalmente vinculada à luta de classes real, mas, enfim, mas que toma uma outra dimensão, ela não foi, né, de certo modo, privilegiada, ou mesmo foi tratada como secundária. E aí a gente bate a cabeça, né? Pega um fenômeno, as UPPs, aí, né, o pessoal está aí batendo a cabeça, né? Nosso, né, pessoal, esquerdos, marxistas, estão aí, não. O fenômeno da favelização, da periferização, do tráfico, das milícias. Enquanto só a Alba Zaloá estudar isso e formular, nós vamos continuar aí, sem entender. Né? A questão prisional, com todo respeito, né, a figura. A questão prisional, a questão do cárcere. Né? Quantas vezes nós não participamos de uma manifestação que o movimento grita "ão, ão, ão, polícia para ladrão"? Não tem essa compreensão, muitas vezes. Quem são os ladrões? Quem está dentro do cárcere hoje? Para quem que é a polícia? Inclusive, nós atuamos nessa questão prisional muito forte, a gente tem meio que uma palavra de ordem, uma insígnia dentro das brigadas, né? Polêmica também, mas que se nós temos um ordenamento, né, um código penal, que ele em tese, né, é uma lei que vale para todos e todas, mas que na prática só um grupo social é afetado por ele, né, atingido por ele, né, o povo pobre, preto, de periferia, juventude, marginalizada, né, o índio, o quilombola, enfim, o militante, o operário em greve, mas se ele é seletivo, então não tem um critério científico, jurídico aí, né? Então só tem, só pode ser político. E aí a gente, a nossa insígnia é, hoje todo preso é preso político. É. Não no sentido que a esquerda, né, que a gente utiliza tradicionalmente do preso político, mas nesse sentido de que, de fato, se o critério não é jurídico, não é científico, então ele só pode ser político. Num país que tem um código penal que vale para todos, mas que não tem um grande milionário preso. Nenhum. Né? Tá guardando julgamento de liberdade, recorrendo de liberdade, enfim. Então, e a importância de cada vez mais aprofundar também, né? Para a gente, desde onde eu falo, tem uma relevância muito grande, né, a compreensão das contradições aí que estão na lógica de produção do espaço urbano e que é onde, né, nós vivemos. É onde a maioria da população vive e é onde, né, grande parte dos fenômenos que afetam aí o povo brasileiro estão. Então, vemos o Instituto também com esse papel, né? Além de resgatar a reforma agrária, compreender o processo de reestruturação do campo, compreender, né, as lutas identitárias,
a questão, né, o feminismo, as correntes históricas do feminismo que ainda hoje se degladiam aí, isso tem repercussão direta no movimento feminista. Enfim, a questão quilombola, indígena e o tema da questão urbana, né? Tem um pesquisador marxista lá, nosso, mineiro, João Antônio de Paula, que ele, né, tem uma frase bonita que ele fala assim: o futuro da sociabilidade humana depende do futuro da sociabilidade urbana. Então, diante disso, para poder lutar por cidades, né, que caibam todos e todas, lutar por uma outra perspectiva, é preciso compreender os atores que dominam esse fenômeno urbano e nem sempre, compreendendo só as contradições que estão no chão da fábrica, nós vamos compreender as contradições que fazem com que rola essas paradas lá em vigário geral. Né? Então, a nossa expectativa é um pouco essa em torno do Instituto. Louvamos a iniciativa e estamos, né, muito envolvidos nisso e ansiosos para a discussão também da questão da organicidade, como que nós vamos encaminhar, porque nós quebramos um pouco a cabeça, tivemos lá em Minas, né, um encontro na semana passada, foi muito bom, né? Tivemos quase 50 pessoas participando, dentre pesquisadores, estudantes, militantes sociais, enfim. E queremos tocar, pôr a mão na massa, e dentro dessa perspectiva, né, tendo a pesquisa como, né, o nosso sul aí, mas com essa vinculação direta com a luta social, independente de denominações, né, partido, organização, movimento, a questão fundamental é contribuir com a luta real, né, do povo brasileiro avançando no processo da construção da Revolução Brasileira. Obrigado. É a mesma polícia, só que é mais barata. É porque é um corte de custo. Você diz que o quartel gasta mais do que uma universidade. O tema é pesquisa e direito. Tratando do direito, né, questionando o direito, trazendo concepções de direito, enfim. Aí, tratando um pouco da coisa da pesquisa, quando a gente está falando de movimento social, pelo menos é um pouco a minha percepção das ciências sociais, a gente sempre corre, eu acho que no fio da navalha, de uma tensão de tratar o que é específico e o que é geral. Eu acho que assim, a fala, por exemplo, do JR, era uma fala que juntava a luta de vigário geral, uma luta que, em tese, é específica, né? É o problema de um grupo social morador de vigário geral, de uma favela, com seu histórico, né? Mas tentando articular isso com uma teoria, que é uma teoria da luta de classe, e que tem uma relação com a realidade, né? A teoria não é um treco solto, sabe-se lá como, né? Então, eu acho que um desafio nosso, de um modo geral, do campo das ciências sociais, num sentido mais amplo, né? Campo das ciências sociais, humanos, está falando desse treco que é a sociedade, das relações sociais, me parece sempre que a gente é nesse limiar. Aqui nos anos 90, nas universidades, por exemplo, aqui do Rio de Janeiro, era moda você falar do específico, tão específico que ele era uma coisa sozinha, né? Assim, era o empírico do empírico, e eu vou ficar tratando de identidade, e aquilo parecia também descolado das relações mais amplas da sociedade. É claro que quando a gente se apresentou aqui, a gente bateu muito numa matriz totalizante, que é o Estado, né? E que traz, de alguma forma, o JR, de alguma forma, resgatou isso, ou não, é uma luta também pelo Estado, isso é sempre uma tensão, mas que eu acho que a gente, muitas vezes, na hora que a gente vai atuar e na hora que a gente vai pesquisar, a gente descobre uma coisa da outra, o micro e o macro. Assim, e que na realidade, me parece que estão articulados, né? Essa luta, por exemplo, lá de vigário geral, é uma luta que tem a ver com o Estado, com a concessão de energia, tem a ver com a empresa. Enfim, isso é sempre, não é fácil, é mais fácil falar do que fazer, obviamente, mas eu acho que esse me parece um desafio. Entanto, quando a gente está falando de movimento social, até que ponto a gente isola, né, o
que a gente chama de objeto, ou até na luta social mesmo. Né? Eu acho que, me parece que os avanços, por exemplo, eu pesquiso o movimento social do campo. É, a literatura tem um certo consenso de que a luta avança no campo quando ela sai do isolamento do local e consegue se articular seja com outros atores e seja porque a conjuntura é favorável também. Né? Então, se a gente pega para 64, para o processo de reabertura política, enfim, né? Muitas vezes a conjuntura não está favorável e a nossa tendência é se isolar, se manter no fragmento. Enfim, só queria chamar a atenção de que há um campo de pesquisa urbana, por exemplo, eu venho do Ipur, está, né, quase 40 anos aí, resguardadas as críticas sobre algumas pesquisas, que pesquisa utilizando Harvey, Lefebvre, que você, por exemplo, tem pesquisadores como o Weiner, que, por exemplo, está atuando com o pessoal da Vila Autódromo. Então, a gente tem que cada vez mais identificar isso e tentar cruzar. Acho que o nosso papel é um papel de articulação importante. Era isso. Uma consideração, não era uma pergunta. Bom dia a todos. Meu nome é Robson. Eu sou que é militante do Tocando Nunca Mais, embora não esteja representando o Tocando Nunca Mais aqui. Eu estou muito contente de estar aqui pela qualidade das falas que eu tive aqui, maravilhosas. E eu vou fazer 10 comentários sobre a fala de cada uma das pessoas da mesa, todas maravilhosas. Uhum. A Eleutéria, ela falou que ela não acredita no Estado, e eu tenho total acordo com ela, e ela falou coisas assim que eu sempre senti, e ela traduziu de forma clara nas suas palavras aquilo que eu sinto, e agora posso utilizar as palavras dela para continuamente apresentar isso. Quando ela fala que quem está no lugar de invisibilidade, melhor, quem está no lugar de visibilidade não consegue perceber quem está em lugar de invisibilidade, ou seja, aquela capacidade nossa da empatia, de se colocar no lugar do outro, e poder entender de forma pacífica as motivações do outro. Porque muitas vezes até eu entendo assim. Mas até um gesto de violência em algumas situações pode ser um grito de socorro. Né? Então, a nossa capacidade de ter uma percepção aguda para identificar esses elementos. Então, foi muito gratificante também poder escutar a Eleutéria falar isso. O Tucano, quando ele falou, por exemplo, que ele não sabe como é a camisa na língua Tucano, ele não teve essa oportunidade. Aí eu assisti um documentário sobre o povo mapuche, que salvo algum engano, pelo meu entendimento, me parece que é o único povo que resistiu durante esses séculos todos, né, que apesar de a violência na tentativa de destruir o povo, mas ele conseguiu preservar, ainda em algum percentual, uma gama da sua cultura, está presente principalmente no Chile. E aí, nesse documentário, o Mapuche diz o seguinte, que ele também não tinha aprendido a falar na língua mapuche, porque o pai dele se recusava a ensinar ele a língua mapuche. Por quê? Porque ele tinha experiência de quando era criança, na escola, se ele falasse uma palavra mapuche, a professora batia nele. Ele era torturado por falar a palavra mapuche. É uma forma de destruir completamente a referência subjetiva do povo, né? Porque cada idioma traz em si uma interpretação do mundo, uma leitura do mundo. Então, você destruindo o idioma daquele povo, você destrói esse campo da subjetividade daquele povo. Né? Então, eu me lembrei desse documentário quando você falou isso. Como é que é geral, a realidade que a gente vê em tabelas de complexo de Manguinho, em complexo alemão, é que a gente chama de quebra de institucionalidade democrática, né, povo de Estado. Não existe eleição para as associações de moradores. Quando existe, os presidentes eleitos legitimamente, às vezes, são confiados, perdem, têm que entregar a chave da associação. E aí, quando eu pude vê-lo aqui, eu fiquei até surpreso. Ah, que legal que Vigário tem uma liderança orgânica, legítima e tal. Queria saber um pouco melhor como é que é esse cenário lá e tal. Como vocês têm resistido a essas situações, né? Bom, eu fiquei muito feliz com as falas, assim, bastante representativas, muito interessantes. Eu gostaria de propor um diálogo com a mesa, assim, para um pouco conversar com a gente sobre a expectativa do próprio IPDNS, assim, como que vocês pensam, né, ou, enfim, se já tem algo formulado, ou como é que pensa
contribuir para que a gente consiga romper com a lógica de se tornar os movimentos sempre objeto da pesquisa, para uma construção de pesquisa com os movimentos sociais, né? Como é que a gente rompe com essa lógica? Bom, a gente no Marina Crioula vem desenvolvendo algumas pesquisas que talvez uma metodologia empírica seja importante para trazer a fala, né, do movimento, para trazer um pouco da realidade, mas eu acho que não é só isso, eu acho que tem que pensar mais. E gostaria muito de saber a opinião de vocês quanto a isso. Eu acho que a fala do corpo, todas as falas foram interessantes, enfim, mas com relação a essa questão da pesquisa, acho que a fala do companheiro de Minas Gerais trouxe a importância de problematizar algumas categorias, né, que é isso, no próprio movimento a gente naturaliza, né, a própria questão de regularização fundiária, né? Por que será que o Banco Mundial traz essa categoria? Né? Exatamente porque a gente não tem que regularizar, né? Nós somos legais, né? A gente tem que... Nós já somos legais, então não temos que tornar regular, né? Então, como que a gente naturaliza vários tipos de categoria? E a Eleutéria trouxe também a questão do gênero, né? Então, isso reiteradamente a gente naturaliza categorias que só contribuem para a nossa maior opressão, para a nossa subjugação no cotidiano, né? E com relação à questão penal, isso também é muito forte, o companheiro colocou muito bem. Eu acho que nós temos um desafio, pessoalmente, assim, estou muito tocada, porque a gente está acabando, está finalizando, inclusive, uma pesquisa do Mariana Crioula sobre execuções penais com a população carcerária no Rio de Janeiro e a aplicação da lei de execuções penais. E a gente está em fase de fechamento de dados, gostaríamos muito de trocar com o grupo sobre essa questão. Tem dados muito interessantes e chocantes, tristes, assim, e a gente tem discutido e percebe que uma questão muito forte por exemplo, é essa do extermínio da população negra, jovem, Rio de Janeiro, pobre. E aí discuti um pouco com o companheiro JR, né? Eu acho que uma questão são os autos de resistência ainda no Rio de Janeiro, o extermínio legalizado pela polícia militar. Como é que a gente trata isso? Isso já foi trazido há um tempo atrás pela Comissão de Direitos Humanos na OAB, mas foi solapado, foi totalmente invisibilizado e o debate foi interrompido. Eu acho que esse é um tema que a gente tem que trazer muito forte no Rio de Janeiro. Outra temática também importante é essa da questão dos territórios tradicionais, né? Foi falado que a questão agrária está invisibilizada e a gente não se fala mais. Será que não é talvez porque, na verdade, todos os camponeses, as fronteiras agrícolas se alastraram de uma forma que solapou camponeses, os rurais, e hoje as últimas fronteiras são os territórios tradicionais, né? Daí é importante discutir a questão indígena, quilombola, e como que, mais uma vez, muitas vezes, no próprio movimento, a gente vê companheiros de outros movimentos, por exemplo, de outros movimentos que não compreendem, por exemplo, a especificidade do movimento quilombola, a questão da identidade, da importância de construir uma identidade quilombola, indígena, do resgate de quem você é, né, de onde você veio para construir uma força, uma organização mais, com maior concretude. Bom, e por fim, saberia destacar, assim, para a gente tomar um pouco... Bom, a gente, na advocacia popular, tem um pouco de cautela quando o advogado tem essas posturas muito, talvez, né, engajadas. A gente tem a preocupação de manter o advogado, de garantir que o advogado não seja preso, né? Porque aqui no Rio de Janeiro, a gente pode ser uma preso, pode ser mais cinco, agora foi eliminado. E aí, realmente, algumas situações, o governo pode estar numa situação bem difícil, porque em alguns lugares pode ser aquele único advogado popular na região, e se ele for o primeiro preso, realmente, a gente vai ter um grande problema, né? Então, obrigada, pessoal. Sou Marcelo, sou da Direção Nacional da Central de Movimentos Populares e atuo em diversas ações aí. Sou também do Comitê Popular da Copa. Inicialmente, eu ainda quero entender de que maneira vai funcionar o IPDME, né, para que possa realmente trazer alguma coisa na prática. E aí eu pego o que a Carmen falou da questão do VAI, né, o pessoal do Comitê Popular da Copa. O problema da Vila Autódromo vem desde 93. E não basta lutar contra a saída da Vila Autódromo. Isso é um equívoco que a gente comete. Porque a situação do local é precária para várias partes daqueles moradores.
Você luta contra a saída, não sai, aí depois os moradores, obviamente, ficam perdidos lá, como aconteceu na nossa luta contra o canal, contra a remoção do canal do Amil em 2007. Luta maravilhosa, lutei ano passado, e olha que eu acompanho, muitos moradores pedindo para sair. Porque se a prefeitura já não atuava ali, depois daquela derrota, ela passou a não atuar. Então, qualquer chuva, tudo que o cara ainda estava pagando carnê, ele perdia. Então, eles queriam. E a questão da Vila Autônoma, essa questão da academia, foi porque, desde 93, vários grupos, vários engenheiros, arquitetos, outros grupos atuando lá, mas ninguém construiu um projeto para mostrar que é viável manter o local e urbanizar o local. E é aí que a prefeitura apostou. Ela mostrou um projeto para remover a 800 metros, com casas, com apartamentos. A população mais pobre da Vila Autônoma, a tendência, não, nós vamos receber uma chave ali e pronto. A gente não tinha um projeto alternativo para mostrar e para confrontar a prefeitura, que agora tem. Demorou, mas agora tem. Qualquer discussão com a prefeitura, a gente mostra, tem um projeto que ela vai ter um gasto 30%, vai ser 30% do gasto que ela teria fazendo tudo ali, e isso aí você ainda bate. Então, isso é uma forma de atuação que a gente... Há questões em relação, infelizmente o tempo é curto, mas eu, dentro do movimento, sempre questiono o direito. E aí a gente passa para a questão da velha, que é bem conhecido do nosso amigo Luiz Machado, aí bate no que o Jota falou, que ele tem aquela famosa música que ele fala que os direitos humanos são iguais, mas existem as classes sociais. Então, esse direito, eu sempre falo, nós do movimento, seja um movimento rural, urbano, nós somos fora da lei, sempre seremos fora da lei, enquanto a gente não mudar a sociedade. E muitas vezes a gente fica meio perdido com esse discurso, e a gente, eu vejo, tem ocupações, ao invés de se organizar, se mobilizar, aí não coloca cento e tantas comunidades ameaçadas de remoção, você não coloca 200 pessoas na rua. Fica todos aqui voltados para a questão judicial, jurídica, não sei o quê, se agarram nisso, que a gente sabe que segura um tempo, mas depois... E aí, por fim, teria muita coisa para falar, mas como a Aline falou, a atuação não só da questão do advogado, do pesquisador, eu acho que tem que sentir na pele, sim. Mas muitas vezes essa atuação... A gente sabe que a questão social, de classe, que existe, essa atuação passa por cima da organização popular. Porque ele se coloca, por mais que não queira, quando chega o advogado, é um advogado. Aí eu já vivi isso. Eu já vivi tentando organizar de bermuda, camiseta, quando chega uma ocupação Bragança lá na Lapa, aí chegou um advogado de terno e tudo, o pessoal estava ouvindo o advogado, pagando dinheiro. Depois é que eu ia falar, pô, é que você estava de bermuda, estava na França, você que tinha razão. Depois de tudo, mesmo assim a gente conseguiu ajudar o cara. Então é um processo que confunde até quando tem bem intencionado. Porque quando você tem uma formação, por mais que você queira, é difícil você se despir, né, dessa sua formação e tudo, e tá pau a pau ali, e um pouco... Então, mais ou menos, poderia falar muito aqui, mas é só para dar uma contribuição aí. Bom, tem uma pergunta aí sobre o Instituto, e eu vou falar, acho que o que o Marcelo falou. Assim, quando a gente aceita vir aqui, pelo menos eu venho na provocação, para mim também, porque eu também ainda não conheço. Então, na provocação, como tem pessoas que quando convida a gente não pode negar, porque vai encontrar nos outros lugares, você está na luta, encontra lá, encontra cá, mas, assim, é preciso conhecer. E como eu fui estudante, aí eu vou voltar, como eu fui estudante dali, eu percebi aqui um lugar muito importante e volta para a academia e tem que ter muita paciência, né? Tem que ter muita paciência. É, sem comentários. E aí eu acho que tem uma outra questão aqui que é... Eu acho que é uma palavra que eu acho que a gente... precisa refletir o que é produzir conhecimento e para quem e para quê. Para quem, para quê, para que é que nós produzimos o conhecimento? Para que nós fazemos teses? Para que nós fazemos pesquisa? É para quem? Então,
sem respostas, só para pensar. E uma última coisa que eu não falei na minha fala, é, em relação às mulheres, e aí ele falou da questão do feminismo, que tem várias tendências, tá? Eu acho que essa questão é o seguinte, é, nós sabemos que o machismo perpassa a revolução. E não dá para esperar a revolução. As mulheres têm que estar em alerta. Porém, tem uma coisa que o capital... Nós já avançamos em algumas questões, mas tem uma coisa que o capital ganhou da gente, das mulheres. Capturou a simbologia, capturou a ideia de que nós vamos ser eternas, que nós temos que estar bonita o tempo todo. E o que é esta beleza? Capturou de uma maneira tal que as mulheres gastam cerca de 30%, 25%, 30%. Ficam endividadas no salão de beleza. Ficam endividadas. Nós vamos agora abrir um disque lá na Cantra só para receber denúncia das mulheres que estão perdendo os cabelos, porque alisa o cabelo. Porque tem que ser europeia, tem que botar silicone, tem que botar silicone, mesmo que sejam os franceses. Que não tem nenhum sentido, mesmo dizer, ah, mas é para a classe média, é para a classe média. Mas as pobres vão lá para Nova Iguaçu e botam lá num consórcio que tem, que várias mulheres se juntam e botam bunda e peito, gente. Então, capturou profundamente isso de nós. E é uma grande luta. Porque se não está toda empetecada, ela não se sente mulher. Então, assim, a gente perdeu muito nisso. E há muita luta aí pela frente. Obrigada. Doutrinário, eles queriam dizer progresso. Porque nós não tínhamos datas específicas como Natal, Páscoa, São João. Então, depois da Páscoa, nós, tucanos, quando eles criaram internatos para 200, 300, 400 indígenas, sexo masculino e feminino, nós éramos obrigados a falar certo ou errado, tínhamos que falar português. Eu era obrigado a cantar hino nacional todos os domingos. Eu era obrigado de rezar antes de comer, antes de tomar banho, antes de dormir. E eu não podia olhar para uma menina e sorrir, porque ela era uma tentação, era caminho do inferno. Então eu já estava pecando. Se eu fizesse isso, eu ganharia o inferno. Se não fizesse, eu ganharia o céu. Então, são das coisas, o obstáculo que eles colocaram. Então, foi uma exigência nossa na Constituição de 88 para que nós tivéssemos ensino diferenciado nas nossas escolas, tanto que nós temos as escolas bilíngues nas nossas reservas. Por, apesar de tudo, do meu grupo, eu sou uma das últimas das pessoas que falo a minha língua fluentemente, escrevo. E a juventude de hoje, da década de 90, agora para 2000, já perderam toda aquela coisa de manter aquela tradição. Porque eles acham que a coisa do indígena é coisa feia. Porque hoje já veio televisão, já chegou até na parabólica. Hoje está chegando na internet, tudo bem, que chegue, mas nos ensine a utilizar isso, esse mecanismo. O índio não pode ficar sujeito, só ficar na floresta, ele não poder acompanhar. Hoje eu tenho que acompanhar, hoje eu tenho que me adequar. Isso não quer dizer que eu deixe de ser índio. Eu só vou ser sempre índio até a minha morte. Não, ninguém vai me mudar. Eu tenho orgulho de dizer quem sou eu, e eu tenho orgulho de falar quem sou eu. Que me descriminalize, me joga um preconceito, mas eu não tenho esse tipo de... E eu tenho que ser aquilo. Porque eu não sabia que a raça negra era diferente. Para mim, ele era simplesmente outro branco, mas que falava, eu mudava de que ele falava português, eu não sabia. Um dia chegaram três negros e cinco brancos na minha região, perdidos. Eu falei para ele, eu não vou garantir a segurança de vocês aqui, porque daqui a pouco está chegando um helicóptero do Exército Brasileiro, vou levar vocês. Aí depois de um mês chegou o helicóptero do Exército Brasileiro. Eu disse, cacique, tem algumas pessoas estranhas na tua região, tem pessoas brancas aqui, estranhas, você tem. Olha, o nome dele era Chico. Chico, vem cá. Ele é da Bahia, 4, 2 metros de altura.
O tenente deveria ter mais ou menos 25 anos. Era o primeiro tenente. Aí eu olhei para aquele homem sarrão, negro, ele balançou a cabeça. Pela primeira vez eu estou vendo um negro ser considerado branco. Eu vou fazer o quê? Eu falei com o tenente, né? Se você quiser levar, leva. Então, houve essa diferença, pra... entendeu? Só depois que eu vim saber que os negros estão vindo de outro lado do mundo também. E assim foi indo. Quer dizer, para mim tudo foi novidade. Quer dizer, hoje, para você dizer que eu sou índio, eu teria que colocar um cocacho de pintura, aí eu seria índio. Hoje eu não faço. Eu tenho que me mostrar quem sou eu agora. Entendeu? Porque os missionários também nos desafiaram dizendo o seguinte: nessas veias, há mais de 1000 anos, corre a vocação de ser um missionário, você nunca vai ser missionário. Mas, provavelmente, o contrário, hoje temos missionários, padres, celebrando missa nas nossas línguas. Até o Universal, quando eu tive a última vez, até o Universal chegou lá. Para pregar, querendo nos converter. Entendeu? Aí eu disse, eu não sei, eu tenho a minha crença. Entendeu? Já chega de querer me doutrinar. Eu passei aqui 37 anos rezando. Primeiro eu queria ser um militar, que eu achava bonito. Aí eu percebi e disse, não, eu não vou ser militar, eu sou muito indisciplinado, só vou viver na cadeia. Segundo, eu queria ser missionário. Aí eu disse a mim, não, eu sou, eu gosto. Eu quero perpetuar a minha cultura. Se for missionário, não vou poder casar. Não vou ter sucessor para me perpetuar a minha cultura. Tenho que casar. Então não quero. Então eu decidi lutar pelo meu povo e por mim. E o que eu estou fazendo hoje? Eu já desenvolvi esse trabalho hoje, estou aqui. Então na esperança que meus netos, sucessor daqui a alguns anos, sejam, tenha esse orgulho de lembrarem do que a gente está fazendo hoje. E o que eu estou fazendo hoje. Então eu me sinto orgulhoso pela atenção de vocês. Eu gosto de contribuir um pouco do que a gente está fazendo aqui no Rio de Janeiro. Obrigado, vai embora. O senhor falou muita coisa aí. Eu achei interessante a fala dele no final aqui. E justamente voltada na questão do Estado. O Estado está presente nessa história toda. Então, se a gente não entende essa lógica que a briga é contra o Estado montado para manter toda essa situação, vou lembrar um outro caso da televisão, que daqui para reafirmar a questão das milícias e explicar, inclusive, que estava falando das UPPs. Para mim, a UPP é a mesma polícia, é o mesmo projeto, só que é o seguinte, é mais econômico. Ele parte da economia, porque o quartel da PM hoje, ele gasta igual uma universidade e uma escola de segundo grau, dependendo do tamanho dele. Então é mais barato você tirar aquela polícia e botar no lugar que ele quer, que o Estado quer, que é para quê? Para que a polícia serve? Para vigiar pobre. Então bota logo lá perto da porta do pobre logo, porque é ali que eu quero ele. Os patrões querem isso, a polícia é ali. Então é mais barato. Vende logo o quartel da PM ali, aquele troço ali do lado da Petrobras queria comprar, então é bom aquela coisa, né? Aí descobriram, essas coisas. Entendeu? E vai acontecer isso. Então não tem que ficar quebrando muito cabeça. É a mesma PM. Porque se o Estado fosse outro Estado, ele teria que acabar com essa polícia militar. Porque essa polícia militar é da ditadura. Teria que ser todo mundo civil. O direito à sindicalização, soldado é trabalhador, polícia é trabalhador. Ele é filho da classe operária. Lá em Minas Gerais tem polícia, mora lá. Fica até rico. Mas mora lá. Ele tem carro do ano, né? Porque esse Estado faz ele ser esse tipo de policial. Porque é o Estado que é assim. E a polícia sabe que ele é assim.
há pouco tempo, tem um mês, uma patrulha da PM foi ter um bandido, aí foram levar ele para um terreno baldio, a polícia pegou, pá, pá, deu dois tiros na parede, aí no final ele, pum, deu um tiro no pé do cara, e disse que prendeu o cara, já tinha prendido o cara, um cabo doido foi lá, deu três tiros na parede, e deu um tiro no pé do bandido. Só de sacanagem, para dizer que faz emoção na prisão. Os caras tinham se entregado, ele pegou a arma do cara, deu três tiros na parede, para dizer que foi troca de tiro. Por exemplo, como é que isso no mundo de direito? O que o cara fez? Ele não atrapalhou o judiciário? Ele não criou uma prova falsa? Está levando o juiz ao erro. Ele foi solto. Ele cometeu dois crimes. Ele deu um tiro no pé do cara, e forjou uma prova. Então era para ele ficar lá muito mais, mas não é, ele é polícia. Essa polícia é que sustenta o Estado. Essa é a maior força que o Estado tem, é a polícia. Então, essa polícia não acaba. Agora, voltando à questão do Estado. Por quê? Porque a cada vez mais o Estado, é o que ela falou, a questão do embelezamento. A maior coisa que mais cresce da economia é salão de beleza, em lugar pobre. No Morro do Alemão, já se abriu mais de 15. Em Vigário Geral, eu vou contar assim, andando, deve ter uns 20 a 30 salões de beleza. Por exemplo, você pega o jornal, todo o jornal, a lógica dos jornais, você vai ler, tem a ver com o seguinte, a cidade se embelezando, por isso que a Vila Autônoma tem que sair dali, é muito feia. A cidade está se embelezando porque vai vir uma porção de gente de fora. É como se, por exemplo, é uma coisa, inclusive, que o pobre faz muito, quando vai receber uma pessoa rica, ele limpa a casa toda, dá-lhe um verniz lá, entendeu? E a gente está fazendo o que o Estado faz, entendeu? É uma ideologia. É uma lógica de botar na cabeça da pessoa que ele tem que... E aí todo mundo quer ser igual, é o que ela falou, igual ao europeu. Todo mundo quer calçar o tênis da marca europeia. Todo mundo quer ficar na moda. Quer entrar na onda. E aí, eu vou colocar aqui o Instituto, se ele quiser ser diferente, ele tem que ir contra a onda. Ele tem que ser totalmente diferente do que existe hoje. Tem que questionar tudo. A lógica que o Estado pensa. Exemplos simples. Porra, o idoso, ele tem direito ao passe livre, a entrar dentro do ônibus de graça. Mas ele tem que pedir licença a quem? A que cartãozinho? A quem? Aos empresários. A lei existe, mas o empresário é que dá a questão. Entendeu? Então é isso. É, bom, rapidinho também, só eu concordando com a companheira, eu acho que tem, de fato, importantes aí intelectuais, né, que estão formulando a questão urbana, né, e acho que a contribuição que essa turma aí, próxima do Weiner, tem trago, tanto a discussão da Mercosidade, a cidade de exceção, enfim. Mas quando a gente fala aqui, num, né, e aí o povo de São Paulo também, né, mais das antigas, Maricato, é, próprio Polsinge, o primeiro Polsinge, Fani, Bondu, enfim, mas que trouxe, sim, mas isso não nos permite dizer que a gente tem, né, uma teoria da luta urbana, de fato. Se tem, ela ainda está distrita, né, ela ainda não... E basta ver os movimentos sociais e urbanos, movimentos populares, né? Muitas vezes com atuações, movimento que vai para a mesa do Ministério das Cidades reivindicar mais construção Minha Casa Minha Vida, né? Porra, no século XIX o Engels já falou que o problema habitacional não se resolve via mercado, via construção de habitação, né? E ainda grandes disparidades. A gente pega o projeto Porto Maravilha, né? Qual instrumento utilizado para aquilo ali? Quantos movimentos não, né, louvaram, muitas vezes de maneira acrítica, o estatuto das cidades e não entende que um projeto perverso como esse de venda da cidade é via o estatuto das cidades, né? Então, de fato, há muito que se avançar, mesmo porque esse debate é mais forte, né? É mais aprofundada a questão urbana hoje, Rio de Janeiro, São Paulo, que não reflete o Brasil urbano,
Né? E acho que a importância do IPDMS passa por isso também, a perspectiva nacional. Né? Falar, claro que fenômenos que Belo Horizonte está vivendo hoje como grande metrópole, São Paulo viveu na década de 70, 80. Né? E olha que no Belo Horizonte nós ainda estamos aqui pertinho. Né? Que dirá o Brasil urbano, enfim. Então, acho que quando eu reivindicar, né, a teoria urbana avançar nesse sentido, sem reconhecer essa galera, esses companheiros que estão aí, né, formulando, né, não é de agora, enfim. E acho que, por exemplo, e se reflete tanto na militância social que a gente vê militantes, né, forças sociais, forças políticas urbanas, que, por exemplo, as redes sociais agora, militantes sabendo, criticando o Xingu, né, Belo Monte, Código Florestal, com uma apropriação tal, mas vai falar com ele de plano diretor, né? De operação urbana consorciada, CEPACS, certificados de potencial construtivo, toda essa merda relacionada ao espaço que ele vive, ao espaço que ele ministra, ele não está nem... A Maricato chama isso do analfabetismo urbanístico. Né? Então, reivindicar, claro, temos que avançar muito, muito nisso. Qual universidade tem uma cadeira de direito à cidade, direito humano à cidade, um dos poucos direitos por excelência coletivo, né? Que está na pauta, né? Não vou nem tão além direito à cidade, direito urbanístico mesmo, maioria optativa quando tem. Então, e pegando a questão que a Aline colocou ali, né, a expectativa do IPDMS, enfim, acho que muita coisa a gente já falou, a importância não só do pesquisador, da vinculação dele com o movimento real, mas a importância também do movimento social estar no Instituto, né, participar, estar aqui, estar na mesa, falar, colocar e, né, e trazer, até para que, de fato, o objeto de pesquisa, as questões principais a serem abordadas, faz parte daquilo que é principal e relevante para o movimento social naquele momento histórico. Porque tem essa coisa também, gente, né, o pesquisador, né, não podemos negar, tem muita questão da vaidade, né? Ah, eu acho bonito estudar isso, eu vou estudar isso. Não, mas às vezes o que você acha bonito estudar não é o que realmente está colocado ali como mais pujante, como mais, né, necessário naquele momento. Então, partir daquilo que é relevante, e é um elemento fundamental que eu acho, é o seguinte, nós estamos falando de instituto de pesquisa, mas como essa elaboração, as formulações da pesquisa, de fato, vai chegar ao movimento? E aí é o tema da educação popular, que eu acho que tem que ser um tema fundamental para a gente. Como que nós vamos traduzir tudo isso que nós estamos formulando, vinculado com os movimentos sociais, mas como que vai ser esse feedback, né? Esse retorno para o movimento? Aí eu acho que talvez o tema da educação popular seja um próprio objeto de pesquisa, de aprofundamento, para que essa tradução chegue, de fato, até o movimento social. E um outro elemento importante também é... Tem uma coisa que, né, a gente até mencionou, citou em Belo Horizonte, na reunião nossa lá, o subcomandante Marcos, ele tem um relógio na mão esquerda e um relógio na mão direita, né? E aí, quando perguntam para ele assim, ah, mas por que dois relógios? Ele falou assim, ó, o relógio da mão esquerda marca o tempo do exército a partir de libertação nacional. O relógio da mão direita marca o tempo da sociedade civil mexicana, né? A libertação do México vai vir quando os dois tempos estiverem equiparados, né? Eu acho que talvez a gente pode usar essa metáfora até para pensar que é importante que o tempo do IPDMS acompanhe o tempo do movimento social também. A gente não chegar muito à frente com uma, né, uma outra, né, mas nós temos que estar naquele tempo ali do movimento social. E aí termino com um exemplo nosso lá da luta, né, concreta da ocupação da Andara, lá em Belo Horizonte, uma ocupação ainda ameaçada de despejo, cerca de 1000 famílias, né, que a gente está aí desde 2009 lutando para mantê-la. Quando a comunidade, quando, né, os pesquisadores da academia, o pessoal da arquitetura, da engenharia, construiu o projeto urbanístico, era a coisa mais linda do mundo, né? Lotes coletivos, aquela coisa, né, era uma comuna, né, praticamente, aquela coisa, enfim, terminar com esse exemplo. E aí, E aí a comunidade pegou e falou, opa, mas peraí, eu vou ter um morar num lote coletivo, tá certo, uma mandala bonita no meio, plantar, morar e tal, mas vou morar num lote coletivo com um noiado, às vezes, do lado de alguém, né, num cachaceiro, mas e o meu lote? E aí o movimento, né, e os próprios
tem que ter esse cuidado, né? Do momento, né? Aí tivemos que recuar na pauta, né? Recuar na proposta, recuar, né? A coisa dos lotes individuais, o mesmo tamanho, tal, para não atropelar aquele processo ali, mas recuar ali, mas o que, que nós podemos trazer dentro da perspectiva da coletivização, da produção, enfim, da, uma outra lógica de apropriação do espaço que determina as relações sociais que vão ser forjadas ali em grande medida, enfim. Então, tem que estar no tempo ali, ó, né? Acho que esse também é um... O PDMS tem que tomar esse cuidado para não estar sempre na mesma sintonia ali, entendendo as contradições do povo brasileiro, entendendo as limitações para poder, de fato, avançar de maneira, né, mais consistente dentro daquilo que ele se propõe. É, bom, agradeço muito a todos que estiveram aqui nessa primeira mesa, deu o tom do que vai ser o debate mais à frente.